Chama o vizinho que pé na rua já vai começar. Tu fuma, fuma, não para não. O dinheiro é teu, é tua profissão. Quando morrer em casa não fica não. Quem tá te esperando é amar o bocão. Vai! A casa é grande, é tua mansão. Depois que tu entrar, tu não sai mais não. Diz! Faça a sua parte com a arte, a gente faz o bem, a gente tem o que mostrar. Muita coisa boa pra se revelar, a gente tem o que mostrar. Que a nossa cultura é popular.